crianças, tudo bem? Estou com muita saudade de vocês. Então, hoje, nessa sexta-feira linda e maravilhosa, nós vamos cantar uma musiquinha sobre a natureza. Isso porque nós estamos falando essa semana sobre a natureza, não é verdade? Então, vamos ouvir? Natureza é vida, a vida que há em nós, e há em nossos pais e nossos avós. Natureza é mais que plantas e animais, é pura vibração que se refaz. A natureza é vida, a vida que há em nós, e há em nossos pais e nossos avós. Natureza é mais que plantas e animais, é pura vibração que se refaz. É vida, a vida que há em nós, e há em nossos pais e nossos avós. Natureza é mais que plantas e animais, é pura vibração que se refaz. É vida, a vida que há em nós, e há em nossos pais e nossos avós. Natureza é mais que plantas e animais, é pura vibração que se refaz. E crianças, jogar lixo na lixeira, cuidar do que é nosso, que é a natureza. Muito importante, tá bom? Agora vamos ouvir a musiquinha do Mundo Bita. Nem tudo se joga fora, nem tudo que sobra é lixo. Por isso, a partir de agora, tem muito mais capricho. Quem vai pegar carona no meu carrinho de lata e passear por pistas de tampinhas de garrafa? Tudo se recria, pode se aproveitar. Se a mente é criativa, tudo se transformará. Uma cidade feita só de caixas de sapato. Jornal de anteontem que virou artesanato. Eu sou dessa galera que nada desperdiça, pra diversão não para a gente reinventar. Nem tudo se joga fora, nem tudo que sobra é lixo. Por isso, a partir de agora, tem muito mais capricho. Pra quem separa o lixo, um abraço aconchegante. Um beijo doce pelo telefone de barbante. Pois tudo se recria, pode se aproveitar. Se a mente é criativa, tudo se transformará. As ruas da cidade não combinam com sujeira. Quem é bom da cachola joga o lixo na lixeira. Eu sou dessa galera que nada desperdiça, pra diversão não para a gente reinventar. Nem tudo se joga fora, nem tudo que sobra é lixo. Por isso, a partir de agora, tem muito mais capricho. Nem tudo se joga fora, nem tudo que sobra é lixo. Por isso, a partir de agora, tem muito mais capricho. E então, crianças, legal essa musiquinha, né? A natureza é muito importante.
Agora vamos ouvir com a turma da Mônica, Cuidando do Meio Ambiente. Esse é o nosso planeta Terra, o nosso único lar em todo o universo, cheio de maravilhas naturais. Pena que tá ficando doente. Como é que é? A Terra tá doente? Que doideira é essa? Olha pra carinha dela. É, tá bem caída, né? Por que ela tá assim? É por nossa culpa. Mas o que eu fiz? Quando eu digo nossa, quero dizer de todo mundo. A gente vive poluindo o ar, a água, sem falar no desmatamento das nossas florestas. A coisa tá feia, mas eu tenho um plano infalível. Um assunto sério desse, se você querendo aprontar. Um plano pra ajudar o planeta. É simples. Cada um começa fazendo a sua parte. Não jogando lixo em qualquer lugar, não sujando as praias, as praças, nem outros espaços coletivos. Plantando um montão de árvores e plantas, não desperdiçando nossos recursos naturais. É o melhor plano que você já bolou na vida. Será que tudo isso vai ajudar o nosso planeta? Só tem um jeito de descobrir. Mostra o planeta, pessoal. Agora sim. E é isso, criança. Nossa aula de hoje acabou. Pois é, aprendemos então que devemos cuidar da natureza, cuidar das árvores, das plantas, dos animais. Isso é muito importante, cuidar do que é nossa natureza. E como atividade, você vai tirar uma foto de alguma plantinha que tiver em sua casa, no seu quintal, tá bom? Qualquer plantinha, tirar uma foto, postar na plataforma pra gente, tá bom? Essa vai ser a atividade de hoje, tá bom? Beijos e até a próxima!